super fácil de ser feito, com pouquíssimos ingredientes. Esse sabão líquido, ele é feito totalmente a frio, então não vai ao fogo aí, é bem fácil de ser feito. Como eu já falei, leva pouquíssimos ingredientes, ingredientes que todo mundo basicamente tem em casa. Então já assistam o vídeo, confiram passo a passo certinho. Se ficarem alguma dúvida, já deixa nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Deixe o seu pedido de vídeo nos comentários também, que eu vou estar trazendo aqui para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Pessoal, aqui para o nosso sabão líquido perfumado, ó, eu vou estar utilizando somente 3 ingredientes e a água. E tem um ingrediente que é totalmente opcional. Lembrando que essa receita é uma receita de qualidade, não de quantidade, então não vai render tanto assim. Porém, você vai utilizar uma quantidade bem pouca desse sabão para estar lavando suas roupas aí. O primeiro ingrediente, que na verdade todo mundo tem em casa, né, é a água. Aqui eu tenho 1 litro de água, temperatura ambiente. Eu já medi na minha jarra a quantidade certinha. Então, 1 litro. Para estar perfumando o nosso sabão, eu vou estar utilizando 150 ml do limpador perfumado UAU, mais conhecido aí como UAU Perfumes. Ó, vou estar utilizando desse aqui de lavanda e conforto. Ele é super perfumado. Eu já medi aqui a quantidade certinha no meu copo, 150 ml. A gente não vai utilizar ele todo porque é muito. 150 é o suficiente. Eu vou estar utilizando 1 litro de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer aqui no canal. Deixar passando nesse card aí em cima. Ele é super fácil de ser feito. E aqui eu tenho 2 garrafinhas dele. Cada uma equivale a 1 litro aí. Uma colher de sopa de sal. Sal branco de cozinha. Uma colher de sopa bem cheia. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Aqui a gente vai estar utilizando o detergente amarelo, o limpador roxo. Então, eu não sei ao certo a cor que vai ficar. Então, eu vou estar adicionando um pouquinho de corante verde folha. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Bem fácil de ser feita. Como eu não tenho o caseiro, eu vou estar utilizando um pouquinho desse aqui, se necessário. Aí, lembrando que é totalmente opcional. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha bacia, ó. Eu vou adicionar a água. Lembrando que essa bacia, ela é bem maior que a quantidade que vai dar. Porém, vai ser um recipiente aqui ótimo para mexer bem os ingredientes. Vou estar adicionando o sal e vou mexer até dissolver ele completamente aqui. Simples, muito fácil de ser feito, pessoal. Feito totalmente a frio e vai pouquíssimos ingredientes. É só colocar os ingredientes na ordem certa que vai dar certo o seu sabão aí. Ó, já se dissolveu aqui. Eu vou estar adicionando agora o limpador perfumado. Esse limpador, ele é muito perfumado, muito cheiroso. Mas lembrando que você pode estar utilizando qualquer limpador perfumado. Ou caso você tenha essência, você pode estar utilizando também. Aqui no canal já ensinei a fazer vários tipos de essência. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima uma playlist só com essências, para vocês aprenderem a fazer, caso vocês não queiram colocar o limpador perfumado. Ou já se misturou aqui. Agora eu vou vir acrescentando os detergentes. Você vai acrescentando aos pouquinhos e vai mexendo bem, que ele já vai pegar a consistência aqui, ó. Ó, já adicionei um aqui. Vocês podem perceber que já tá uma mistura bem espessa, ó. E ele espuma mesmo, é totalmente normal. Agora eu vou vir adicionando o segundo.
tá prontinho aqui, pessoal, o nosso sabão líquido. Eu vou estar adicionando corante, ó, ele ficou numa textura ótima, super consistente e ficou numa cor bem clarinha aqui. Então vou estar colocando um pouquinho de corante para corrigir a cor aí, ó. Vou estar borrifando um pouquinho de álcool aqui, pessoal, para acabar com essa espuma, ó. E vou colocar algumas gotinhas do corante. Coloquei 4 gotas aqui. Vamos ver a cor que ele vai ficar aí, ó. Totalmente pronto o nosso sabão líquido, super perfumado. Lembrando que você pode dobrar, triplicar essa receita, que vai ficar ótimo, perfeito aqui, ó. Aqui a gente tem 2 litros, aproximadamente 2,5 litros. Eu vou estar mostrando pra vocês a consistência final dele. Ó, vou borrifar um pouquinho mais de álcool. Acho que elimina o teste da espuma. Olha a consistência dele aí, pessoal. Baixar um pouquinho a câmera aqui para ficar melhor para vocês verem. E olha a consistência desse sabão. Maravilhoso aí, ó. Ele espuma bastante e você pode lavar qualquer tipo de roupa com ele aí, ó. E como eu já falei, se vocês quiserem em grande quantidade, você pode estar dobrando, triplicando, fazendo em quantidade maior aí, ó. Agora eu vou estar pegando a minha garrafa aqui para estar engarrafando ele aí, ó. Já volto. Então, pessoal, já peguei minha garrafa aqui, ó. Eu subi um pouquinho a câmera para ficar melhor para vocês visualizarem. Já tá limpinha a minha garrafa, eu vou estar borrifando álcool nela para higienizar, para esterilizar, né? Não estragar meu sabão. E eu vou estar colocando aqui com o auxílio do meu funil aí, ó. Essa garrafa, ela é grande, de 5 litros, porém, ela é ótima para colocar, porque ele espuma um pouquinho, então vai ter espaço suficiente aqui, ó. Pessoal, já engarrafei aqui o meu sabão. Ó, como eu falei pra vocês, ia render aproximadamente 2,5 litros. E realmente foi metade da garrafa. Ó, essa garrafa aqui, ela é de 5 litros. Então rendeu aproximadamente a metade dela. Como eu falei pra vocês, ó, ele ia subir um pouquinho de espuma, então foi ótimo colocar no recipiente maior. Então esse foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse sabão líquido perfumado, que ele é ótimo, perfeito e super barato. Você vai conseguir fazer ele. Já deixa o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo, que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando que aqui no canal tem vídeo novo todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye.